Eu me sinto hoje preparada para receber ele na minha casa, assim, com os dois braços abertos, porque ele é outra pessoa. O relato é de uma mãe cujo filho está em processo de recuperação na APAC. Para ela, o Centro de Reintegração Social tem sido importante na sua vida e de sua família. Ele não é aquela pessoa que eu visitava no sistema comum. Hoje ele é um recuperando da APAC, gente. E isso para mim é muito bom. A APAC, para mim, na minha vida e na vida do meu filho e para as minhas filhas que vieram a visitar ele, que até então não queriam nem visitar ele. Isso para mim está sendo um orgulho que eu não sei expressar, entende? Neste final de semana, a Dejanira e um grupo de familiares participaram de um momento espiritual promovido pelo Serviço de Orientação às Famílias de Recuperandos da APAC. Uma vez a cada 60 dias, a diretoria se reúne com os familiares dos recuperandos, né? Trabalha com eles essa dimensão espiritual, essa dimensão formativa, para que eles possam ir criando a estrutura interna e familiar para acolher os seus recuperandos em casa. Porque do mesmo modo, né, quando a gente trabalha aí a dependência química, é uma doença que não afeta só o dependente, mas adoece a família toda, né, a realidade da violência, do crime, da realidade do tráfico também, ela afeta a família toda e por isso a gente precisa tratar o máximo possível essa estrutura familiar. Todos têm o convite de participar. Quem fizer a sua inscrição e não participar, ele fica isento da visita para o seu recuperando até o próximo evento do SOF, que seria daqui 2 meses. Mas se ele tiver um compromisso, tipo esteja doente ou esteja trabalhando, ele pode nos apresentar a justificativa e a gente libera a entrada desse familiar para visita. Se não, ele fica suspenso as visitas para que daqui a 2 meses ele seja convidado e faça o SOF novamente. A gente faz isso para que esse familiar venha e sinta a importância desse evento, que é preparado com muito carinho para as famílias e que vai fazer toda a diferença na vida do recuperando. A APAC atualmente tem capacidade total para 59 recuperandos, mas a casa está cheia. Do total, 33 pessoas estão no regime fechado e os demais no regime semiaberto. A rotina do centro de recuperação começa às 6 horas da manhã e se encerra às 10 horas da noite. A APAC, para quem não sabe, é uma unidade prisional, porém com uma metodologia diferenciada. Nós trabalhamos com 12 elementos que são defendidos, divulgados e celebrados diariamente junto aos nossos recuperandos. Então é um método que já tem 51 anos de existência comprovado e que realmente ele traz resultados. E em Pato Branco nós temos essa diferenciação, digamos assim, de cadeia há 9 anos. Então, eu digo que o município é muito feliz em ter essa unidade prisional diferenciada.